Esse é o som do sossego. O som do sossego. Legal. Aí eu tô descobrindo que sossego tem som. Ah, não é maravilhoso? Acho que eles estão festejando o sol, festejando o dia, festejando, agradecendo tudo junto. Olha que beleza que tá minhas 11 horas ou meio-dia. Mais os beijinhos. Você planta uma cor só e de repente tem várias cores. É super interessante. O bichinho apaixonado. Só não consigo mostrar onde ele tá. Tá no meio do galho da mangueira.